Shalom, queridos, a paz do Senhor Jesus Cristo. God bless you all, be welcome to our live stream here in Brazil. And here we are to pray and to prophesy, to declare and decree over your life and family the anointing of the Holy Spirit. Stay with us and receive God's blessings. We are sending greetings from Brazil, inviting everyone everywhere to receive Jesus Christ in your heart here and now as your Lord and Savior. Say, Jesus, I repent and I surrender my life to you. I receive you here and now as my Lord and Savior. It's your wise and most important decision that's gonna forgive you and give you everlasting life. Queridos, vamos unir a nossa fé. Deus está sedento em te curar, libertar, prosperar, santificar, abençoar. Toda vez que nós nos reunimos, a força é multiplicada. A Bíblia diz, um de vós perseguirá 1.000, dois de vós perseguirão 10.000. Portanto, há um efeito multiplicador quando nós nos reunimos. Você que está aqui, alegra teu coração, porque a unção formada aqui é maior do que qualquer enfermidade, dívida, demônio, depressão, tá bom? Alegre o teu coração, porque Deus quer tocar a sua e a minha vida agora. Você que está aqui ao vivo e no gravado, saiba que Deus tem um propósito neste momento. Sabe, amados, o que Deus está fazendo é perfeito. O que o diabo faz é imperfeito. Jesus na cruz deu o veredito que você é próspero, saudável, cheio do Espírito Santo nele. O Espírito Santo está trabalhando para isso, entende? Porque o Espírito Santo está em nós, irmãos. O inimigo não tem a menor chance, entendeu? É só você perseverar, tá bom? Porque o Espírito Santo que está em nós é perfeito, onipotente. O seu trabalhar, eu só creio no que o Espírito Santo está fazendo. Eu só creio no que Jesus está fazendo. Eu não acredito no poder da doença, no poder da dívida, no poder da depressão, no poder do pecado, do vício. Eu só creio no poder de Deus, entende? Só creio naquilo que Deus está fazendo, dia após dia, em nós e através de nós. Só creio naquilo que está no coração do Espírito Santo e está desenvolvendo isso, desenvolvendo. O propósito do Senhor é firme, irmãos, operando o Senhor, quem impedirá? Isaías 43, 13. Deus está continuando a obra que Ele começou e nós não vamos desistir. A Bíblia diz que aquele que começou em nós a boa obra, Filipenses 1:6, vai concluindo até a volta do Senhor. Por isso, amados, somos feitura de Deus, criados em Cristo Jesus para as boas obras. Continuamos como o barro na mão do oleiro, sendo transformados, sendo moldados, curados, fortalecidos. Deus continua a sua obra e nós continuamos nos humilhando, continuamos adorando a Deus e fazendo bem, temendo o Senhor, respeitando sua santidade, alimentando a nossa fé. Amém, queridos? Não é tempo de murmurar, parar, desistir, ficar enroscado pela mágoa, mundanismo, não. É tempo de se entregar a Deus e dizer, Deus tem misericórdia e transforma a minha vida. É tempo de buscar o Senhor, até que Ele chova. A sua chuva de justiça e misericórdia, entendeu? Você vai adorando a Deus, vai formando uma nuvem de glória sobre a sua cabeça. Você vai semeando honra, vai se humilhando, vai adorando, vai se humilhando, vai adorando. Vai se humilhando e vai adorando, e vai formando uma nuvem. De repente isso chove, chuvas de bênçãos, milagres, transformação sobre a sua cabeça. Maravilhoso, irmãos. Com Deus ninguém perde. Tudo que você entrega para Deus, Ele te devolve todos os seus cheios, entendeu? Tudo que você semeia no coração de Deus, semeia honra, semeia gratidão, semeia oração, semeia jejum, semeia boas obras, semeia, irmãos. Isso volta para você 100 vezes mais, entendeu? Aleluia. Porque Deus é lindo, irmãos. Ele está sempre atento às nossas orações, sabe? Quando nós vamos orar é porque Deus já nos alcançou, porque Ele nos deu ânimo. Quando você procura Deus é porque Deus já te achou, entendeu? Ele falou, antes que vocês orem, eu diz, eis aqui, entendeu? Então nós temos o sim, o amém para todas as promessas. Lá em 2 Coríntios, capítulo 1, 19 e 20, diz que tem sim e amém
da parte de Deus para todas as suas promessas. Então, quer dizer, o sim, o amém está garantido. Para cura, prosperidade, santificação, salvação na família, ministério mundial. Está lá, 2 Coríntios 1, 19 e 20. Em Cristo temos de Deus o sim e o amém. Não é talvez, não é não. Para tudo que ele prometeu é sim e amém. Entendeu? E ele declara curado aqueles que ele está curando, ele declara próspero aquele que ele está prosperando, ele declara santo aqueles que ele está santificando, entendeu? O processo está aí, só que Deus já nos declara no final deles. Então vamos lá. Pai, obrigado por esses momentos proféticos aqui com os meus queridos irmãos e irmãs. Debaixo do sangue de Jesus aqui estamos. Humildes, decididos a perdoar a todos. Aqui somos nós, Pai, debaixo do sangue de Jesus para te adorar. Aqui somos nós, Pai, debaixo do sangue de Jesus, revestidos dessa fé que vem do Senhor. Essa fé que não é uma fé humana, é a justiça de Deus. Nós somos a justiça de Deus. Essa fé que vem do Senhor, essa autoridade que vem do Senhor. Na nossa voz está a fé do Senhor, o amor do Senhor. A autoridade do Senhor. É, na nossa voz. Isso que garante a nossa oração, o sangue de Jesus garante. E a unção do Espírito Santo arrebenta agora todas as cadeias, correntes. Tudo que o Senhor não plantou será queimado, não ficará nem raiz nem ramo. Neste momento eu uno a minha fé com essas pessoas e concordo com a sua cura, libertação, dons, graça, unção, avivamento, um coração temente, as virgens preparadas para o avivamento e para o arrebatamento. Coração temente, humilde, cheio do Espírito Santo. Declaro corações apegados ao Senhor. Escolhemos a vida. Escolhemos a tua palavra, escolhemos a tua presença, escolhemos a tua unção, escolhemos o teu amor, o teu perdão, a tua alegria, a tua paz, a tua pureza. Escolhemos a tua presença, glória a Deus. Presença, pureza, poder, aleluia. Deus, obrigado, porque o Senhor está agora mesmo se movendo, enviando anjos. Lá em Isaías 19:22, que o Senhor se move quando nós oramos. É o Senhor que coloca a nossa oração em ação, porque o Senhor quer se mover e tocar vidas. Tenho certeza, Pai, que teremos testemunho desses momentos proféticos. Porque essa oração não é religiosa, são atos proféticos. Eu uno a minha fé com esse irmão. Toca agora, Pai, no corpo, na alma, na mente, nas finanças, na família, no ministério. Toca agora, Pai, abraça essas pessoas, que elas possam dormir, rejuvenescer e acordar curadas. Acordar cheio do Espírito Santo, alegres, com novas ideias, perspectivas. Eu declaro sobre elas a tua bênção e quebro todas as cadeias de impedimento de bênção. Se a brecha, cobre com teu sangue, fecha, leva o arrependimento. Sopra agora, enche elas do Espírito, batiza, renova, restaura, consola. Deus, toca agora nervos, sangue, pele, da cabeça aos pés, fogo do Espírito Santo. Haja luz, haja graça, haja unção, haja livramento, haja cura. Haja provisão de doces cheios. Aonde está chegando essa oração, que aquilo que é do Senhor venha a ser multiplicado. E aquilo que é do inimigo venha a ser queimado, da cabeça aos pés, não ficará nem raiz nem ramo. Pai, não seja poupado nada que é trevas agora. Eu agora pego com a minha mão, Pai. Tudo que é trevas, eu arranco e lanço no inferno, em nome de Jesus. Tudo que era trevas que estava nessa família, neste corpo, nessa alma, nessa conta bancária, nesta empresa, neste familiar, nessa igreja, eu pego agora com as minhas mãos, Pai. Todo o mal eu arranco e lanço no inferno, em nome de Jesus. E eu profetizo unção, cura, provisão, libertação, dons, avivamento. Eu transfiro para essa pessoa, Pai, para sua alma, o shalom, o seu corpo, a sua conta bancária, sua família, sua igreja, seus irmãos agora, em nome de Jesus. Haja luz em nome de Jesus. Você crê, queridos? Pode ter certeza, nós falamos sério. Nós oramos no nome de Jesus e na fé que Deus nos dá. Não é fé em Deus, é a fé de Deus, a autoridade de Deus, a alegria, a paz, o amor de Deus. Essa oração foi respondida. 2 Coríntios 1, 19 e 20, Deus respondeu sim e amém a essa oração. 2 Coríntios 1, 19 e 20, diz que Deus respondeu com sim e amém a essa oração. E os efeitos infalíveis você vai ver. Você vai testemunhar, tá bom? Um grande abraço, Jesus te ama, eu amo vocês. Uma noite de sono reparador, tá bom? Jesus te abraça e te cura agora, tá bom? Amanhã, 10 horas, direto do Púlpito de Gerados para a Graça. Estarei trazendo uma palavra sobre Isaías capítulo 4. Tá bom, amados?
Estamos estudando o livro de Isaías, domingo sim, domingo não. Domingo sim, domingo não, pela manhã. Então amanhã eu estarei direto do altar às 10 horas da manhã. Conto com vocês no YouTube Charles Brasil, amanhã 10 horas da manhã, para estudarmos a Bíblia e orarmos juntos. Ligue então, sintonize, YouTube Charles Brasil, 10 horas da manhã, tá bom? Um grande abraço, Jesus te ama, eu amo vocês. Fica na paz. E você que mora em Curitiba, região metropolitana, faça o possível para estar presencialmente, ou às 10 da manhã, ou às 19 horas, 19 horas, na rua Raposo Tavares 281, a uma quadra da Cruz do Pilarzinho, em frente ao supermercado Tisse. Quero orar por você, impor as mãos, ungir com óleo, tá bom, queridos? Muito obrigado pela presença de todos.